Olá! Tudo bem? Seja bem-vindo ao canal. Hoje você vai ter acesso a mais uma notícia quentinha em primeira mão. Para não perder mais nenhuma novidade, deixe seu like e se inscreva no canal. Equilibrista conclui travessia entre dois prédios a 150 metros de altura na Holanda. Jean Rose cruzou 625 metros descalço por cima de um rio em Roterdã. O famoso equilibrista, Jean Rose, conseguiu algo imprevisível. O estoniano de 30 anos atravessou um rio na cidade de Roterdã por meio de um slackline a 150 metros do chão. Ele completou a travessia de 625 metros em 49 minutos. A fita pela qual ele caminhou descalço tinha apenas 2 centímetros de largura. Rose percorreu o rio mais movimentado da Holanda, o Nieuwe Maas, para realizar uma das mais íngremes e mais longas caminhadas urbanas de slackline já tentadas. Local movimentado. Durante o último mês, a mesma região ficou em destaque por ser cenário de um acidente marítimo que não deixou vítimas. Em 21 de julho, duas embarcações se chocaram e uma deles virou, derrubando seus tripulantes. 6 pessoas foram resgatadas sem ferimentos, entre elas uma criança. Quer ter acesso a mais conteúdos de notícias exclusivas? Deixe seu like e se inscreva no canal.